Onde é que vamos passear, Sofia? Vamos por aqui. Nós vamos passear por Lisboa. E nós já compramos aqui colarzinho. Eu comprei esta. E esta pulseira no meu nome. E compramos umas máscaras pretas. E umas máscaras. E eu comprei também outro colarzinho que tipo tem uma prancha. Nós acordamos às 5:30 da manhã para vir para cá. E vimos o nascer do sol, que estava muito bonito. Não estava assim? Sim. 28. Vamos tentar apanhá-lo? Sim, sim, sim. Apanhar no princípio no Martim Moniz, que assim apanhamos sentados. Vamos? Por ali. Agora estamos na calçada da Graça. E vamos descer até lá em baixo. Nervoso. Vamos andar na primeira vez no Eletro 28. Está cheio. Olha aqui, tem internet. Muita gente para ir. Começaram a andar, Janinha. Vocês ficaram à janela. Meu Deus, tanto! Olá, meninas! Tudo bem? Para ali. Tchau! Não sei como é que chama. É um... uma loja comprar os copos de cereais. É, cereais. Mas é tipo o quê? É cereais, eu também nunca lá fui. Se comes, é mas cereais. Cereais? Cereais, tem gomas. Vou-vos mostrar o sítio onde eu trouxe a mamã depois de um jantar no Chapitó e onde eu dei o primeiro beijo à mamã. Foi aqui, olha, era aqui. Tinham aqui uns pufos, ali, olha. Pronto, já conhecem mais um bocadinho da vossa história. Temos aqui o Pop Cereal. Quando comes muitos cereais, a gente pode descansar aqui um bocadinho. Aqui em cima tem os cereais estrangeiros. Jesus, tanto cereal. Pois, é tanta coisa que... E uma taça M360. XL, que é a taça completamente cheia, 4,20. E depois podes pôr os toppings, tem estas escolhas todas. E é muito colorido, muito bonito. Agora o mais difícil, que é escolher. Estão aqui há 10 minutos a escolher. Olha, já sei o que é um Freak Shakes. Vi a nossa mesa, olha ali. Que tal aquela? Ali, olha a nossa mesa. Escolhas todos. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vais comer esses todos, Sofia? Sim, olha, eu vou escolher. Eu vou... Ah, qual tinha aí, assim, isso. Que ir. Vai, é todo bagarinho. E o meu milkshake. Acho que estou a ganhar a vocês. É esta aqui e depois o chocolate, só que está aqui no fundo. O meu favorito é esta bolinha. Qual é a vossa opinião aqui do Pop Zero? A 0 a 10, dou 0, estou a brincar, dou a 10. E o que eu gostava mais, eu pensava que estavam aqui só por estarem mesmo expostos, tipo mostrarem, mas não, existe, todos os cereais estão aqui e tem muita variedade de cereais. Ah, isso, variedade não falta. E é muito bonitinho. E é muito bonito e é tudo colorido. Olha, este não foi sou o nosso almoço. Coitadinha. Teve ontem nos copos, olha. Estás a ver, Jana? Está de ressaca. Os armazéns já eram espetaculares, Joana. É, não. Passear um bocadinho, vamos ali até à Praça de Comércio. Vamos ao Museu de Comunicações, pode ser, meninas? Yeah. Temos que andar 20 minutinhos, está bem? Sim. Yeah. Vocês aguentam? É que antes já andamos mais. São 2 km até lá. Chegamos à Câmara Municipal de Lisboa, Joana. Está a ver o que esta menina está a usar? Encontraram uma igual a esta? Está ali. Está ali. As duas querem andar um bocadinho? A sério?
É, eu não sei como é que isto funciona, vou experimentar. Vai lá, Janinho, anda. Aí está, princinha a andar. Trotinete. Cuidado, meninos. Olha o travão, João, travão. Isso. Tem muito. Ao início parecia que eu era muito rápido, mas não, eu até queria que fosse mais rápido e foi muito fixe andar com isto. Se calhar ainda vamos alugar agora o outro. Aqui uma pequena paragem. Vamos experimentar este ice vermelho. Que é natural, é diferente. Ai, não, é de limão e hibiscos. O que é? Queres que eu peça um para ti? Sofia, é bom? A senhora ficou contente, a pena da Sofia ao ver a cara dela, que foi pôr um bocadinho de açúcar. E com açúcar, já é bom, Sofia? A decoração deste sítio é giro. Parece aqueles andaimes das obras. As pessoas vêm para aqui trabalhar. Agora vamos visitar aqui o Museu das Comunicações. Ai, finalmente chegamos! Vou entrar ao museu. Nós três pagámos 5€. E temos aqui estas coisinhas para completar. Uma do labirinto das palavras e outra do labirinto de dos inventores. E depois tem aqui um lápis. Eu tenho dos inventores, são três. Podem entrar. Primeiro cabo submarino. Quero uma foto. Janinha escolheu ali com a foca. Tens que olhar para aqui, Sofia. Para aqui. Tira a máscara. Para baixo, para baixo. Tens por os olhos. Meu Deus. Não, quero repetir. Entrar uma sala toda escura. Ai, que ser, João. Tanta gente. Olá, meninas. Fizeram uma boa viagem? Sim. Tem alguma carta da metrópole? É para o rei. Vamos entrar. Podem, venham. O rei está à vossa espera da carta. Não é boa? Sim. Olha, mas isso não é para estar deitado. Boa noite. Taxi de transporte, Tigres, CTT. Ah, este ainda não é. Agora os atuais, que é a caixinha. Antiga estação, portuguesa. Uma estação atual. Queres fazer um desenho, Sofia? Fixe. Oh, vocês estão a destruir os aviões, coitados. É que elas são do mal. Eles querem destruir o nosso tempo. Uau. Uau. Posso ir ali sentar-me? Ele, quando há visitas guiadas, podes. Boa noite. Estamos no Jornal das 8 aqui na RTP1. E hoje de manhã aconteceu um acidente muito trágico. Uma tarde com o Golfo Lambu. Então, quantas pessoas morreram? Então quer dizer, morreram as pessoas todas e estão-se a rir? Não. Olha, eu queria fazer uma ligação para Nova Iorque. Vocês podem fazer isso? Ok, vamos ver aqui. Passo. É este. Tudo bem, vamos chamar. Ah, obrigado, está-se a ouvir muito bem. Vamos fazer uma chamada para onde? Sim. Para Lisboa, 3 minutos e 50 centavos. Obrigado. Acabamos de visitar o Museu de Comunicação, que é muito interessante. Vocês gostaram? Sim, vamos. Olha, vamos gente. Vamos agora nisto, é pela primeira vez. Vamos entrar aqui na tuk-tuk. É que eu consegui ir, é que tinha... Começo à Feira da Ladra e vamos ter com a avó.
Talk. Obrigada. Bom trabalho. Quanto custa dos pequenos? Agora voltamos à Feira da Radra.